Aí, turma, na hora do almoço, temos que aumentar a oficina, graças a Deus. Ainda tem mais um ali fora do Fresh Neg. Peraí, Pedro. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto. E como vocês viram, estamos começando com tudo. Mais um BDM, Bastidores da Mecânica 4x4, 4x2 também, carro baixo também. Afinal de contas, nossos clientes possuem carros de diversas marcas. A nossa oficina é especializada em Toyota, Mitsubishi e carros 4x4, caminhonetes. Mas, devido à demanda, nós abrimos para automóveis também. E aqui é a Dakota, levanta um pouquinho a janela aí. A Dakota, como vocês viram ontem, a gente tirou o cárter fora para trocar o óleo do motor. Vou trocar o óleo do motor, certo? Pode baixar, Gênio. E aqui, pessoal, tá o pescador dela. Ou o nome científico, trompa de sucção. O nome científico, trompa de sucção. Ele faz a sucção do óleo por aqui. E esse pescador, o sistema dele já é o pescador aqui, a trompa de sucção, mais a bomba de óleo. Tá aqui desmontado na vasilha, certo? Vai ser feito o que agora? Vai ser lavada essa peça. Já foi tirado o excesso aqui, tava entupido, pessoal. Tinha uma crosta aqui. A gente vai te... Já foi lavado, agora vai ser feito... Vai ser dado um talento. Nós vamos dizer, dar um grau. Montar e colocar o óleo que a gente pediu pra ela. 20W50 e o filtro novo tá no lugar já. Então vai ser preciso fazer isso aí. E aí, pessoal? O resto dos carros aí estamos trabalhando ali. Hilux da revisão. Se eu não me engano, vou confirmar, mas que ali é a da avaliação de compra. Acho que o cliente comprou ela. A Dakota, que é essa do motor V8. A Hilux da descarbonização. Essa branca é da descontaminação. E temos uma Hilux prata aqui, que é uma descarbonização, pessoal. É outro serviço. O nome é parecido, mas é outro serviço. Pessoal, dá uma olhada no nível de fumaça de carbonização nessas tubagens. Impressionante, não é mesmo? Aí o que a gente vai fazer agora? A gente precisa descarbonizar isso aí, movimentar, acertar toda essa parte de admissão do óleo aí para melhorar a entrada de ar nesse carro. A S10 do governo aqui, que vem buscar ela. A do Alex, nós trocamos o radiador. Triton aqui fazendo uma revisão de coifas. Trocou a coifa da... ali. A coifa da Trezeta. A coifa do lado da roda, pessoal. Uma estradinha com problema de arrefecimento. Esse Corolla Brad Pitt aqui. Brad Pitt é o modelo, galera. Esse aqui é o SEG. O modelo mais completo. É a versão mais completa do modelo Brad Pitt. Aí, o Brad Pitt 2003 a 2007, 2008, esse modelo aí de Corolla, Brad Pitt. Porque o Brad Pitt, aquele ator de Hollywood, fez... Era o garoto propaganda. Então é isso aí, pessoal. Estamos na hora do almoço agora. Como vocês estão vendo aí, casa cheia hoje, graças a Deus. E vamos continuar com o BDM de hoje, beleza? É isso aí, pessoal. Vamos lá. Esse foco de filmar com o celular, pessoal, tem essas coisas de foco. Deixa eu ver se o foco ficou bom aqui. Tranquilo, né? Então é isso aí, pessoal. Bom apetite. Aquele abraço. Quando vocês forem assistir o vídeo, vocês já vão ter almoçado, jantado, tomado café. Bom apetite a si mesmo. Falou. Então, pessoal, bora lá. Dando prosseguimento do BDM. Gostaram do meu boné inglês? Aqui nós temos um menino chinês. E agora eu estou com um boné inglês do Liverpool. O que acontece? Presente de um inscrito, pessoal. É do Patrick Elton, de Cuiabá. Me mandou esse boné.
Legal, né? Ele me pediu o endereço, eu mandei o endereço pra ele. E ele falou que ia mandar um presente pra mim. Eu não acreditei, não. Olha aí que ele mandou. Patrick Elton, cara, obrigado, hein? Aquele abraço, meu jovem. Quando você casar, eu vou na festa. Anota aí. No seu casamento, você me manda um convite que eu garanto que eu vou, beleza? E vou com esse boné aqui ainda, ó. Chique no último. Combinado? É isso aí. A Hilux, pessoal, da descarbonização. Olha a diferença, galera, da peça depois de passar pelo processo de descarbonização. Fica toda limpa. Essa peça da conexão aqui do GR estava carbonizada, galera. Essa outra aqui também estava tomada de ferrugem. Falando nisso, pessoal, olha o que a gente comprou aí, ó. Uma ferramenta, um criado mudo? Não, isso aí é um suporte para colocar as peças. Chegou hoje. Estamos testando aí da Raven, ó. Capacidade 10 quilos. Aqui na Triton do Menino Chinês. Menino Chinês, fala aí, aquele abraço, filho chinês. Hã? Fala, aquele abraço. Pera aí, tira. Aqui o China tá fazendo uma revisão aqui, pessoal, trocando o rolamento do cubo, trocou a coifa, olha o rolamento do cubo novo aí, já tá instalando já. O menino chinês. A estradinha preta também tava em negociação. O orçamento foi aprovado. Problema de arrefecimento. Também comprando, estamos investindo em ferramental, pessoal. Comprei uma bombinha de fazer teste. Só que na hora foi aquela correria que você viu de manhã, não deu pra filmar fazendo teste com a bombinha da Raven também. Quando for fazer o teste novamente, eu coloco ela, beleza? Essa, pessoal, é a Hilux da avaliação de compra. O cliente acabou comprando ela. Fez um negócio com o vendedor. E o vendedor pagou, vai acertar a revisão com ele. Vai trocar essa peça aqui chamada módulo da tração dianteira. Não tá funcionando a tração. Vai trocar essa peça que vai aqui no eixo dianteiro. Mostra aí, Pedro, pessoal. Explica aí, gente, como é que ela funciona. Ela vai aqui, ó, ela tem um garfo aqui. Aí quando você aciona lá, o garfo aciona aqui para traçar. Muito bem, pessoal. Tem esse garfo aqui. Esse garfo é pneumático. Ele faz o movimento para lá, assim, ó, travando. E aí ele faz a tração funcionar. Beleza? E aí eu vou fazer outra revisão, outras coisas mais aí. A Triton do cabeçote já está quase pronta, já funcionou. A Dakota da troca de óleo. Pode que eu vou colocar aqui esse aqui, galera. Nela. Valvoline 20W50. Valvoline e Motul, pessoal, para mim uns óleos, dois óleos que eu respeito muito. Valvoline, Motul e Mobil. Eu gosto de trabalhar com os três. Repsol também. Repsol é uma marca espanhola, marca uma marca da Espanha, de origem espanhola. Chegou o cabeçote do Palio, pessoal. Tem o Palio? O cabeçote lá do Carioca, tá pronto? E vai ser trocado agora aqui. Assim que o cliente conseguir mais dinheiro, pra ele acertar o serviço, vai ser... começar a montar, porque ele tá comprando as peças, né? Na verdade, ele é o cara que tá fazendo a solda pra mim no mezanino ali. A gente acabou fazendo um negócio pra trocar na mão de obra. Então, não tem problema, não. Vamos vir aqui na frente aqui pra vocês verem a fachada, como tá ficando, pessoal. O desenho. E agora a logomarca ali. Tá desde ontem trabalhando as logomarcas ali. Toyota e Mitsubishi. Vamos começar aqui no auto mecânico agora. Que é no meio da fachada. Beleza, turma? Então é isso aí. BDM no ar. Muito bem, pessoal. Estamos aqui na Triton, Mitsubishi Triton, fazendo um vídeo de teste rodoviário. Hoje eu estou no carona e eu vou dar três opções para vocês descobrirem quem é o motorista. É o China, o menino chinês ou o Chine? As três opções. Aí ele, Chine. Dá uma lupa, galera, aí, menino chinês. Aí, tá dirigindo, ó.
É um rapazinho já, gente. Já sabe dirigir, tá vendo? Aí, ó. Vamos ver um barulho no carro aqui, galera. Tem um barulho de rolamento. Eu não sei se o áudio vai captar esse barulho de rolamento. Vamos ver. Vou fechar o vidro porque o barulho aparecia mais com o vidro fechado. Fechei, gente. É, pessoal, acho que não dá pra perceber, não, mas parece que parou. Beleza, galera? Então é isso aí, não sei como é que tá meu cabelo, tava com um boné, esqueci de colocar o boné novamente. Deixa eu ajeitar o cabelo aqui, senão fica muito feio, né? Mas é isso, pessoal, estamos aqui na Triton fazendo um teste de ruído. Então por isso que eu tenho que ficar quieto, não posso falar nada. Já que eu tenho que ficar quieto, não posso falar nada, vou fazer o seguinte, eu vou colocar uma música depois. Não. Não vou gravar vou parar de gravar agora, nós temos que ver um ruído, beleza? Nós temos que concentrar no barulho. Pessoal, tamo junto, hein? Eu, vocês e o menino chinês ali, ele ali. Beleza. Vai! Então, turma, estamos aqui embaixo da Triton, do elevador. Olha o barulho aqui da roda. Da roda traseira, cara, acredita? Escuta. Nem parece, parece na dianteira. Percebeu? Percebeu como o barulho vem aqui de trás, dessa roda traseira esquerda? Então, pessoal, vou pedir para ligar a tração para vocês verem ligada a tração agora. Pera aí. Liga a tração. Isso. Ó, pessoal, quando liga a tração, ó, cartão dianteiro é acionado pela caixa de transferência. A caixa de transferência manda o comando para o cardan dianteiro. O cardan dianteiro manda para o diferencial dianteiro. O diferencial dianteiro manda para as rodas através das homocinéticas, dos CMEs. E assim funciona a tração 4x4 com a caminhonete. Nesse caso específico aqui, de uma L200 Triton. Beleza, turma? É isso aí, galera. Aí, ó. O cardan traseiro rodando, o dianteiro também rodando, e o semi-eixo dianteiro e as rodas dianteiras. Beleza, pessoal? Então, o barulho da roda traseira. E assim funciona o carro 4x4. Aí, as quatro rodas em funcionamento. Beleza? É isso aí, BDM no ar, BDM 4x4 no ar. Muito bem, pessoal, aqui na Triton nós estamos fazendo a troca do rolamento da ponta de eixo traseira, galera. Tava um barulho no rolamento dianteiro, um dianteiro lá direito e o traseiro lá esquerdo. Por isso que quando você virava o carro para um lado e para o outro fazia barulho. Quer ver um vídeo completo de troca de rolamento, como troca o rolamento da ponta de eixo? Só que no caso esse vídeo de um Hilux, mas o procedimento é o mesmo. Inclusive até a ferramenta é muito semelhante. Clica aqui, ó. Clica aqui nesse vídeo. E você vai ver um... Clica aqui nesse card que você vai ver um vídeo completo da troca do rolamento do eixo traseiro. Aqui na estradinha,
Esse velho já tá agarrado na orelha do bicho. Eu queria mostrar pra vocês o caninho, pessoal, que foi trocado. O caninho tava todo... Como é que é? O compartimento da correia dentada, lavadinho. Foi bem lavado, higienizado. A bomba d'água será colocada uma nova. Bomba d'água velha. Já foi instalada a bomba d'água nova, inclusive. E é isso aí, pessoal. Aqui na... Santa Cota tá esperando chegar. Tá esperando... Esperando tempo pra mexer nela. A Hilux da aquisição foi comprado, o cliente comprou, agora tá revisando. Então, pessoal, é isso aí. Deixa eu dar uma palavra pra vocês aqui. Deixa meu apoio. Meu boné chique no último. Agora esse microfone novo, pessoal, ele é um pouquinho mais curto o cabo. Focou aí? Então, pessoal, deixa eu ter, encerrando o BDM de hoje, eu percebo nos comentários, mensagens, as pessoas falando no site que carro é dono. Assim como se carro, se não existisse carro ruim. Pessoal, existe carro ruim sim, tá? Existem donos de leixados, na maioria dos casos, mas existem carros ruins. Quer ver um exemplo? Qualquer lista dos melhores carros, qualquer lista, os 5 melhores carros, os 10 melhores carros, melhores compras, vai ter Toyota envolvida. Sempre. Corolla, então, é garantia de ser o número 1 em quase todas as listas de melhores carros. E, por outro lado, quando você vê a lista dos piores carros, carro da Fiat, carro francês, está sempre envolvido. Sempre envolvido. Isso é um fato. Procura no YouTube aí, os melhores e os piores carros. Essa é uma verdade. Honda também está sempre nos melhores carros. E o que eu queria dizer com tudo isso? Carros japoneses estão sempre nos melhores. Porque existem carros ruins, pessoal. Quando você for comprar um carro, busque sempre carro que tenha uma longevidade boa. Esses carros com menos de 10 anos de linha. Quer ver o Agile, por exemplo? Se eu não me engano, ele foi lançado em 2008 ou 2009. Saiu de linha em 2014. Dá 2008 ou 2009, 6 anos de vida útil. Quase que não paga o projeto. Só deve ter pagado o projeto porque o Agile foi feito um carro de qualquer jeito, pessoal. Porque em 2008 a GM estava com uma crise muito grande, GM, Ford, Chrysler, estavam passando um período muito difícil e estavam fazendo qualquer carro só para vender. Para vender um carro compacto, enfim. Esses câmbios no Agile, veio aquele câmbio robotizado, se não me engano da GM chama-se EasyTronic. Na GM é EasyTronic, na Fiat é DualLogic, na Volkswagen é iMotion, não é isso? Muito bem, esses câmbios não foram aprovados em nenhuma dessas marcas, nenhuma. Conta com o dono de um Jetta de primeira geração que o câmbio dele é DualLogic, é automatizado, não é automático. Câmbio automático tem conversor de torque, como a linha Toyota tem, por exemplo. E câmbio automatizado, ele é um câmbio manual que tem um robozinho eletrônico que troca a marcha sozinho. E não troca, a gente sabe que dá soco demais. Voltando a falar do Agile, teve casos que foram contados aí na região, na profissão nossa, de carro de Agile, que não saiu da cegonha com aquele câmbio. Não saiu da cegonha. Aquela outra Chevrolet Meriva foi muito vendida para táxi em São Paulo. Muitos taxistas tiravam o câmbio EasyTronic dela e voltavam para o câmbio manual. Compravam o câmbio manual. Então, pessoal, tem realmente carros ruins. Quando você for comprar um carro, eu fiz aquele vídeo da avaliação de compra de manhã, né? Então o que você faz? Procure carro de longevidade, de bom comércio. Um Gol, por exemplo. Um Gol sempre está nas listas de melhores carros, melhores compras, principalmente os mais antigos. Então, e o Gol tem quantos anos? Se eu não me engano é de 80, 81 o carro, não é isso? Então já se vai lá 40, 39 anos em produção. O Corolla é desde 66, já foi vendido mais de... 40 milhões de carros na história dele no mundo inteiro. 66 para 2006 dá 53 anos de vida o Corolla tem, gente. É um carro aprovado. É por isso que é um dos melhores compras. Então, existem donos relaxados? Existe. Mas tem carros muito ruins.
Carros que são impossíveis de fazer uma troca. E outra, pessoal, cuidado na hora de comprar o tal do resto de rico. BMW, Audi, Mercedes. Porque esses carros, eles são velhos, ok. Mas a manutenção continua cara. Quando você for trocar uma peça, a peça é nova. E a peça desse carro tem preço equivalente com o porte dele. Então, muito cuidado. Às vezes você tem um sonho de ter um carro desse aí, cuidado para um conserto não ser mais caro que o carro. Aconteceu aqui na oficina, um Audi A3 2001. O carro foi comprado por R$6.000 e o conserto do carro, que essa pessoa trouxe pra gente aqui, ficou em R$14.000. Foi comprado por R$6.000 e o conserto era R$14.000. Então, o que a gente precisa fazer é comprar carro realmente que está tarimbado, aceito pelo mercado. Muito cuidado, pessoal, quando você for comprar um carro que não tem essas características que eu estou falando com vocês aqui. Beleza, turma? E quando você for comprar o carro, leve na oficina de confiança. Se por acaso você não tem oficina de confiança, vá na oficina conceituada da sua cidade, leve o carro até lá e fale: eu posso trazer um carro aqui, ligue lá antes, fala: eu posso trazer um carro aqui, fazer uma avaliação de compra, quanto vocês cobram para fazer isso, para fazer um orçamento de revisão, para fazer passar o aparelho no carro, ou pega o carro na garagem, não fala que é para comprar, leva na oficina e fala: faz a revista do carro todo para mim, e vai para o orçamento de revisão do carro. Pronto, aí você já fica sabendo o que precisa fazer no carro. Quer ver outra dica boa na hora de comprar um carro usado? Tenta vender aquele carro que você está com ele em mente. Isso, você está com um modelo em mente, beleza, pega aquele modelo que você falou e liga em outra garagem e tenta vender ele. Fala: ó, tô com um carro assim, assim, modelo tal, ano tal, cor tal, é fácil de vender, quanto que vale, quanto que não vale. Aí você vai saber se vai ser uma boa compra ou não. Beleza, galera? Então é isso aí. BDM no ar. Ontem, né? Ontem, terça-feira, dois vídeos, um de manhã e um de tarde. Esse vídeo aqui vai ao ar na quarta de manhã. Beleza, mas não se esqueça, olha, 1.442 inscritos nesse momento. Estamos muito bom, cara. Deu aquele boom nas inscrições, coisa linda, 500 inscrições de sábado, de segunda para hoje, em dois dias 500 inscrições, o nosso podcast canal foi uma coisa linda. Então, se inscreva no canal, dá like no vídeo, ativa o sininho, se você se inscreveu no canal, vai aparecer as opções do sininho, você vai lá e clica em todas as opções. Dá like no vídeo, aquele like para fortalecer. Comentem no canal, pessoal. Comentem aí, façam perguntas. Peçam aquele abraço. Se eu por acaso não mandei um abraço, você fala aí que quer um abraço que eu mando de novo. E compartilhe nas suas redes sociais. Beleza, galera? Tamo junto e aquele abraço! Aí, ó. Ganhei até um boné de um inscrito já, ó. E tem um cara que me imitou, mas ele ainda não deixou colocar no ar. Eu vou colocar o vídeo dele, assim, o que vocês acham? Valeu!